nome é Thiago Braga, sejam muito bem-vindos ao Brasão de Armas. Sabe qual é o único problema de você assistir tanto isso? Pegue sua espada e lute! E jogar tanto isso? Acordar de manhã beijando sua katana, vai sonhar com tentáculos e concentrar o ki no banheiro da escola. E um outro efeito colateral que videogame e anime demais pode causar é com os queridinhos dos cosplays, os samurais. Tem tantos mitos de samurai no mundo que dava até pra fazer uma religião com eles. Mas não tema. Hoje nós vamos destruir os maiores mitos dos samurais pra não deixar sobrar nada. Mas por mais que eu fique triste em saber que eu vou magoar sentimentos aqui... Mentira! Esse nosso estudo teve como fontes duas das maiores obras sobre o assunto. Os pesquisadores Carl Friday e Oleg Beneche, que são referências no assunto. Então o negócio é o seguinte, se você é fanboy de samurai e não gostar do que eu disser aqui, vai lá encher a paciência dos caras, mano. Mas se você curtiu e se inscreveu no Brasão de Armas, saiba que aqui você terá sempre razão. Mito 1. Bushido. O caminho do guerreiro. A vida do guerreiro. A vida em cada respiração. Isso é... Bushido. O lendário Bushido. Ou para aqueles que não falam japonês samuraico tão bem quanto eu, Bushido. O negócio é tão famoso que fizeram até um joguinho clássico de PS1 com isso, mano. Bushido Blade. Os otaku gostam, mas é mentira. O Bushido cresceu tanto que virou até uma febre na internet. Tá cheio de coach motivacional explicando como você pode ser um homem melhor seguindo os princípios do Bushido. O que é meio desnecessário, né? Porque se a gente já tem 10 mandamentos que são legais à beça, pra que colocar mais 7 nisso aí? E ó, eu te desafio a dizer quem tem mais coach motivacional no YouTube. Espartano ou Samurai? Mas a culpa não é deles, não. Quem começou a espalhar fake news de verdade foi esse cara aqui, Nitobe Inazo, com a sua obra lendária. Lendária até demais. Bushido, a alma do Japão. Ele escreveu a sua obra em 1899 e foi ele que veio com esses princípios honrosos e destemidos dos samurais que formam Bushido. E é graças a ele, e aos animes, é claro, que tem um monte de gente no mundo querendo ser samurai, e até aqui no Brasil também. É porque essa obra mostrou pro mundo que os samurais, desde os tempos antigos, obedecem um código de leis e de princípios éticos e que influenciava todo o modo de vida dos samurais. As famosas 7 virtudes do Bushido. Só que tem um pequeno problema nisso aí. Já não tinha mais samurai nenhum no Japão 30 anos antes dessa obra ter sido escrita. E para complicar ainda mais a historicidade desse tal código, o próprio Nitobe reconhece que os princípios eram passados pelo coração, não tendo registros escritos dele. Mas fala sério, mano. Não tem como ser mais épico do que passar um princípio de moral pelo coração. Tudo bem que um sábio disse uma vez que o coração é traiçoeiro e mentiroso, mas isso aí não deve se aplicar aos samurais não, né? Mas então, segundo o historiador Oleg Beneche, em uma das obras mais importantes sobre o Bushido, chamado Inventando o Caminho do Samurai, ele diz que inventaram o caminho do samurai. Não concordo. Ele diz que essa ideia de escrever um código veio de um político japonês importante chamado Ozaki Yukio, que viajou pela Inglaterra e se sentiu inspirado pelos códigos cavaleirescos que vinham desde a Idade Média, como por exemplo a própria Ordem dos Templários, através da Regra Latina escrito por Bernardo de Claraval. E Yukio achou isso legal pra caramba e queria um código igual a esses lá no Japão também. E aí ele resolveu recriar um equivalente em japonês que rapidinho conquistou a mente dos japas e do mundo também. E aí nascia o Bushido. Só que tem um pequeno probleminha nisso aí. Nitobe diz que esse código veio dos tempos mais antigos dos samurais. Mas isso é mentira porque a palavra Bushido só aparece a partir do século 17 e 18 nos textos de Yamaga Soko e Yamamoto Tsenotomo. Ou seja, Bushido só aparece bem tardiamente na história japonesa e não tem conexão histórica nenhuma com o auge dos samurais, que é justamente entre os séculos 12 e 16. E um outro grande problema é que ninguém sabe qual é a etimologia real da palavra Bushido. Ou seja, o que ela significava no seu sentido original. Então essa ideia de Bushido como caminho do guerreiro só aparece no final do século 19,
muito tempo depois do fim da Era dos Samurais. Então, de acordo com os estudos modernos, Bushido não tem nada a ver com o termo tradicional e muito menos com um código de honra que vinha desde a época dos samurais medievais até a época moderna. Mas é simplesmente uma palavra que surgiu a partir do século XVII e que foi colocado um sentido moderno nela. E uma outra consideração importante que os autores fazem é que Bushido passou a ser uma ferramenta política e de doutrinação muito usada pelo Japão Imperial. Lealdade e obediência total ao imperador. Desde os últimos anos da Era Meiji, o Bushido já era ensinado nas escolas e no exército como uma espécie de filosofia antiga e de identidade nacional, e em poucas décadas o povo japonês já estava contaminado com essa ideia. E o imperador provou mesmo que essa ideologia era um sucesso terrível. O exército japonês virou uma máquina de matar nas guerras sangrentas contra a China e mostrou que estavam dispostos a levar sua lealdade ao imperador às últimas consequências. Matar ou morrer em nome dele. E você fica aí recitando Bushido antes de dormir, se achando um samurai só porque fica cortando garrafa pet com a katana no quintal? Acorda pra vida, menino! Mas aí você me pergunta, Thiago, você tá falando sobre os samurais e você não tem nenhuma katana no seu cenário? Mito 2. Samurais eram machos de verdade. Então, isso depende muito do que você entende ou do que você quer entender por macho. Principalmente porque tá uma confusão danada desse negócio hoje em dia, né? Porque a novela da Globo... Mas estreitando um pouquinho mais o assunto, se você considera macho uma pessoa do sexo masculino, desculpa, mas você não sabe de nada. É, esse cara aí deve estar bêbado, tá viajando na maionese, chamando o urubu de meu louro, é isso aí. Não, os samurais não eram só machos, não. De novo, quem veio com essa ideia de que samurais eram homens foi o Jimmy Tobe, aquele mesmo cara que escreveu sobre Bushido e a alma do Japão. Ele diz na obra que os samurais eram todos homens, uma raça rude, das mais masculinas. Mas sabe o que é isso? Isso é mentira. Já tá mais do que provado que muitas mulheres fizeram parte da classe dos samurais. Exatamente como mostra o professor Stephen Turnbull na sua obra Samurai Women. Ele mostra através de crônicas e artes medievais que desde o século XII, mulheres também faziam parte da classe de samurais, tanto como título de nobreza, como no campo de batalha também. Muitas delas, inclusive, participando de batalhas importantes do Japão feudal. Agora, se você acha que macho é sinônimo de heterossexual, errou de novo. Durante toda a Idade Média e até depois, durante a chegada dos portugueses, os samurais curtiam uma broderagem com seus amigos de espada. É porque os portugueses foram os primeiros a chegarem no Japão e eles ficaram chocados com o que eles viram. Nas palavras do jesuíta Francisco Xavier, era sodomia para tudo que era lado. E eles praticavam em público mesmo. Em 1641, um cronista holandês confirma isso, escrevendo que os japoneses eram muito dados à sodomia. E 50 anos depois, um viajante alemão chamado Engelbert relata que a pederastia e a prostituição de meninos era muito comum e que os japoneses eram viciados nisso. É tipo assim, pega mal, né? Mas aí você me pergunta, Thiago, isso aí tudo deve ser mentira desses europeus cristãos, certo? Errado. Se você é fanboy de samurai e tá aí com a cara quente, deixa eu te dizer uma coisa, amiguinho. Tá cheio de literatura japonesa da Idade Média que confirma exatamente isso. Um dos estudos acadêmicos mais citados no assunto, escrito pelo especialista em história japonesa, o professor Gary Liep, cita na página 42 da sua obra A Construção da Homossexualidade no Japão de Tokugawa, que os versos dos sacerdotes Ikkyu, Soji e Socho, ou sei lá como se pronuncia isso, e muitos outros, escrevem sobre esses mesmos temas. É, meus amigos, tá difícil ser fanboy de samurai desse jeito, hein? Mito 3. Os samurais derrotaram os mongóis. Assim, eu nem acho que isso seja um mito, não. Eu acho que é mais uma piada de mau gosto mesmo. É porque é o seguinte, os mongóis enfrentaram os japoneses em dois momentos. A primeira foi em 1274, que é genericamente chamado de a primeira invasão mongol. Só que, de novo, de acordo com o professor Stephen Turnbull, essa primeira invasão não foi uma invasão. Pelo menos não para os mongóis. Porque, de acordo com o especialista, uma das táticas mais usadas pelos mongóis antes de invadir um território era mandar pequenas forças para fazer ataques rápidos e de reconhecimento apenas. Aí sim, depois desse reconhecimento, é que vinha a invasão total. Em
Então, nessa primeira invasão, a única coisa que os mongóis fizeram foram ataques rápidos em algumas ilhas japonesas. Inclusive, os mongóis ganharam 3 das 5 batalhas e, depois de perder a última, decidiram recuar, pois estavam sem flechas, como registrado pelo próprio general mongol Liu Fuheng. Então, recuar após o reconhecimento fazia parte da tática de guerra mongol. Tanto é que esse primeiro ataque durou apenas um dia. Para os japoneses, essa retirada foi considerada uma vitória. Mas para os mongóis, foi apenas mais uma missão de reconhecimento bem-sucedida. Só que quando eles estavam voltando para a China, um tufão destruiu vários navios mongóis. Mas isso não assustou os mongóis, não, porque em 1281 eles voltaram com tudo. E dessa vez eles queriam conquista total. Só que de novo... Dessa vez o tufão pegou os navios mongóis antes de chegarem na costa. E dessa vez não sobrou quase nada. Mais de 100 mil mongóis foram mortos e centenas de navios destruídos. Tem até um estudo incrível publicado pela Universidade de Massachusetts que justamente estudou o efeito desse tufão na época da invasão mongol. E o estudo confirmou a ocorrência de 2 grandes tufões no período dessas invasões que salvaram o Japão da conquista total. E conclui dizendo que esses tufões estão entre os primeiros eventos naturais que foram capazes de impedir uma mudança geopolítica decisiva. Eu sei que os fanboys não gostam de dar crédito para esses tufões, mas foram eles que salvaram o Japão da invasão mongol. Tanto é que os japoneses ficaram tão gratos por aqueles ventos brabos que criaram até um nome para ele. Kamikaze, ou vento divino. Fizeram santuários e tudo para adorar o vento, e esse mesmo amor durou até a Segunda Guerra Mundial, quando os kamikazes caíam de cara nos navios americanos em nome do imperador. Os japas foram corajosos e valentes contra os mongóis, sim. Mas se não fosse o... Goku nunca teria nascido. Mito 4. Os samurais tinham grande compaixão e honra. O problema é só que a compaixão e o respeito do samurai acabava quando você ofendia o cara. Porque ele tinha o direito de cortar sua cara na hora e você não tinha nem direito de pedir desculpa porque ele já tinha te matado. Se fosse hoje, com tanto de gente ofendidinha por aí, ia ter uma cabeça rolando em cada esquina, mano. Mas então, esse tipo de prática japonesa leva alguns estudiosos a acharem que os samurais simplesmente matavam pessoas aleatoriamente, simplesmente para testarem suas armas novas, e aí era só justificar que foram ofendidos por aquelas vítimas. E essa prática ganhou até um nome, Tsujigiri. Mas não vamos generalizar aqui também, né? Antes de partir o coco de alguém no meio, você tinha regras a obedecer. A menos que você fosse, adivinha só, um mongol. Por exemplo, esse direito de matar alguém que te ofendeu se chamava Kisirutegomen, que significa literalmente autorização para cortar e largar. E uma das regras mais importantes desse direito é que você tinha que matar a pessoa na hora da ofensa. Não podia esperar para depois. E uma outra regra importante é que você precisava de uma testemunha. Nem que você tivesse que produzir uma. Obedecendo às regras assim, ninguém nunca duvidaria que uma das maiores virtudes dos samurais era a compaixão. Mito 5. Os samurais eram rápidos e ágeis. Se você vê muito isso aqui, é claro que você pode ficar com a percepção distorcida de velocidade mesmo. É porque quando alguém diz que os samurais eram muito rápidos, a primeira pergunta que a gente tem que fazer é... Como assim? É porque dizer que os samurais estavam entre os guerreiros mais rápidos é simplesmente uma afirmação bem besta. Eles eram mais rápidos na corrida? Ou eram mais rápidos nos movimentos? Eram mais rápidos na espada? Ou eram mais rápidos nas lanças? E em qual época? E eram mais rápidos do que quem? Do que os coreanos? Do que os chineses? E são mais rápidos com ou sem armadura? É o seguinte, amiguinho. Aquelas corridinhas de bracinho pra trás... Não deixe isso afetar sua cabeça, não. Mas então, não tem evidência histórica nenhuma de que os samurais eram mais rápidos do que qualquer outro povo guerreiro. Aliás, eu já disse aqui no vídeo de Cavaleiros versus Samurais que no século XV os japoneses tinham em média 1,59 de altura e as armaduras que eles usavam tinham em média 25 a 30 quilos, enquanto o inglês, por exemplo, tinha cerca de 1,74 e tinham armaduras com o mesmo peso do samurai, que ficavam entre 25 e 30 quilos também. Aí eu te pergunto, proporcionalmente, quem era mais rápido?
É óbvio que um cara de 1,74 carregando 30 quilos é muito mais rápido que alguém de 1,59. Ambos carregando o mesmo peso e os dois sendo guerreiros profissionais. Mas aí você me pergunta, Thiago, e se eles estiverem sem armadura? Aí eu te respondo, que pergunta besta, cara? E eles vão lutar pelado, rapá? Eu já disse aqui uma vez, eu vou repetir. Samurais não eram formiguinhas supersônicas, não. E acabou, pô! Para de ver anime, vai tomar um ar fresco, chama sua crush pra sair. Prova um pouquinho, prova. Não, não quero! Você vai até me agradecer depois. E fechamos aqui, espero que vocês tenham gostado e aprendido com mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo Brasão de Armas. Até mais!